gente, eu acabei de gravar um vídeo para falar sobre produção de conteúdo na internet, como tinham me pedido, e aí eu me lembrei da parte prática da história da gente ter um canal no YouTube, e aí eu decidi trazer um pouco da minha experiência com relação a isso. Então, lá vai. Eu elenquei aqui, deixa eu ver, 6 elementos que eu considero importantes, assim, pra gente pensar a parte prática de um canal. A primeira delas, super fundamental, é você pensar quais são os temas, o que, que é esse canal, o que, que eu quero tratar, quais são os elementos que são importantes para mim. Definido quais são os seus temas, o propósito do seu canal, você começa a pensar um pouco como é que você vai viabilizar isso tudo, em termos técnicos mesmo. Então, o primeiro ponto, eu diria, que é a gravação dos vídeos. Quando eu comecei, eu tinha uma câmera já. Era uma câmera para fotografias, ela faz vídeos, mas ela grava vídeos só de 10 em 10 minutos, então se eu falo mais do que isso, eu tenho que parar, voltar lá e tal, e gravar. Mas eu já tinha a câmera resolvida. Mas eu conheço muita gente que grava com a câmera do celular mesmo, então eu não acho que como gravar é um limitador. É claro que se você olhar canais maiores ou mais bem produzidos, é mais interessante visualmente, você olha aquelas imagens, é desfocado o fundo, pessoas que têm iluminação tem um efeito melhor, mas eu não acho que isso seja fundamental para começar. Eu não acho que tem que gastar rios de dinheiro para começar o canal. Se você tem um celular que grava, tá ótimo. Se você tá usando uma câmera, uma coisa que eu descobri só depois é que muita gente grava o áudio separado. E esse áudio as pessoas costumam gravar com o celular. Eu tenho um iPhone. O iPhone tem um ótimo gravador de áudio. Então eu uso o iPhone para gravar o áudio quando eu tô usando a minha câmera. Só que depois que você grava, você tem que pensar como é que você edita isso. Eu nunca soube nada de gravação e nunca soube nada de edição. Então o que eu fiz foi ficar fuçando na internet vídeos de outros youtubers que falavam como é que eles editavam os seus vídeos. Um outro elemento que eu acho importante que a gente não pode esquecer é a questão da identidade visual do canal. Eu até hoje também não investi nisso, eu não contratei uma pessoa para fazer a identidade do meu canal. Eu mudei algumas vezes a identidade visual, porque no começo, como tinha uma pegada meio consultoria, digamos assim, eu tinha feito um bannerzinho todo quadradinho, todo certinho e tal. Ao longo do tempo eu vi que não combinava. Eu usei um aplicativo, uma página na internet que chama PicMonkey. É um serviço gratuito, você pode pagar para ter mais recursos, mas dá para usar gratuito, até para fazer cartão de visitas e tal. No YouTube eles dão todas as medidas que você precisa para fazer o banner, então tá tudo explicado no próprio site do YouTube, eles têm muitos recursos lá te explicando, trazendo informações para quem está começando. Eu hoje gostaria de ter alguém fazendo a identidade visual do meu canal, mas eu ainda não me vejo investindo grana para isso. Valorizo o trabalho de quem faz, mas eu não me vejo investindo ainda. Então fica essa carinha meio caseira, não é mesmo? Assim como são também as thumbnails do canal, sou eu quem faço, eu pego a foto, recorto e coloco lá o nome do vídeo ou alguma frase para colocar como a capa de cada vídeo. Dentro desse universo do próprio YouTube, você tem que pensar um pouco num trailer, se você tem vontade de fazer um trailer, o YouTube diz que essa é uma boa ideia para você chamar as pessoas que ainda não entraram no canal, e a descrição que você faz do que é o seu canal, então você tem que saber bem o que, que é, como é que você quer abordar os temas para você poder colocar na descrição o que, que é o seu canal. Depois disso, tem uma outra coisa que eu acho importante, que é a maneira como você se relaciona nas redes sociais, assim. Pessoas que investem realmente no canal têm, por exemplo, Instagrams que são super organizados, um feed com fotos super bacanas. Se você, por exemplo, olhar o feed da Luísa, do Tá Querida, ou do Vini, do Vinizone, você vai ver que são feeds super organizados e que tem uma cara. Se você entrar no meu Instagram, você vai ver que é um caos. Então, eu acho que se você pensa em profissionalizar mais o canal, essa coisa das redes sociais são mais bem pensadas. O Facebook, em geral, a pessoa aqui, uma página do canal do Facebook. No meu caso, a minha página não é uma página que tem muita gente lá. Acaba que muita gente migra para minha página pessoal, para acompanhar os textos que eu posto e tal. Isso ainda não me incomoda, então eu mantenho. E aí tem as pessoas que têm o Twitter, que tem o Twitter bombando. Então, se você quiser se inscrever no meu Twitter, vamos lá, @JanaViscardi. Muitas pessoas acabam investindo nisso, em divulgar tudo o que fazem nessas três redes. Ou então, até, por exemplo, no Google+, que as pessoas postam lá só para aparecer mesmo na busca, porque parece que isso é importante e tal. Uma outra coisa que eu acho que tem que começar a pensar é que na descrição do canal, lá no YouTube, você vai colocar um e-mail de contato. Então, qual é esse e-mail de contato? Vai ser um e-mail profissional que você vai criar só pra isso.
E como última coisa, que foi uma coisa que eu fiz agora, eu diria que é a coisa da caixa postal. Eu decidi criar uma caixa postal, caso as pessoas tenham interesse em mandar um livro, um presente, ou sei lá o quê, alguma marca queira entrar em contato comigo. Essa é uma maneira da marca poder enviar, por exemplo, um material de divulgação, de algum projeto, alguma coisa, caso ela veja em você um potencial de trabalho conjunto. Eu acho que isso tem uma cara mais de profissionalização, ou de alguém que tem um fã-clube, não é o meu caso, mas gente que quer enviar coisas pra você. Eu acho que esses são os pontos que eu, quando comecei e até hoje, vejo como pontos importantes para quem tá criando o canal. O que não deve te barrar é essa preocupação com uma técnica perfeita. Se você olhar, sei lá, pega um exemplo de um super canal gigantesco, o Whindersson, o cara ficou gravando, tudo bem, era uma GoPro, mas ele gravava dentro de hotel, de quarto, em cozinha. Então isso não necessariamente determina que o seu canal não vai dar certo. Então talvez esse excesso de preciosismo te prive de fazer um negócio que pode ser bacana, porque você tá tentando ser super perfeito, não precisa. E é isso, gente. Então tá, agora chega de falar de conteúdos. Tá, beijinho, tchau, tchau.